Galerinha, sejam muito bem-vindas, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Fala pessoal, tudo certo com vocês? O vídeo de hoje tá mais que especial, estamos com rodinha no pé. E hoje a gente vai realizar mais uma viagem sonho nossa. E claro, vai levar vocês com a gente. Partiu Campos do Jordão. Bora! Comemorar nosso ano de casamento, né mozão? Isso aí, e... Vamos... Vou mostrar tudo no detalhe pra vocês. Isso aí, como sempre. Então se você gosta muito de vlog de viagem, já começa deixando seu like pra gente. E se você não é inscrito, aproveita e se inscreva, vem fazer parte da família e acompanhar bastante de coisas de viagem por aqui, né? Que a gente pretende cada vez fazer mais. Isso aí, acompanhar dicas, passeios, enfim, tudo de bom. Então, sem enrolação, bora pro vídeo. Bora! Galerinha, olha só, acabamos de chegar em Campos do Jordão. Já fizemos nossas fotos de blogueiros, por favor, já tem foto lá no feed. É, vai lá conferir lá no Insta, vai lá ver, tá top. E olha só, bora né, bora curtir agora, gente, parece... É surreal ver isso pessoalmente. Parece que a gente tá dentro da TV, né, a gente já comentou isso com vocês. Tanto vídeo que a gente viu, mas bora lá acompanhar, compartilhar tudo com vocês, a gente tá muito ansioso. E é isso, vamos começar fazendo o que? Almoçando, né? Vamos bater um rango que a gente tá com fome, já é quase uma hora. E depois a gente vai pro hotel, mostrar o hotel pra vocês, o quarto que a gente escolheu, enfim. Bora lá acompanhar tudo. She goes her own way, like I don't give a damn girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to 2014. And I think that she knows it. If you've seen her, I know that you would believe it. Cause I know that you'd want her to. Yeah, I do. Everyone's taking their shot, but missing out on the cut. Uma andadinha aqui pelo centrinho, né? Tamo indo já pro restaurante que a gente escolheu pra almoçar. Gente, pra mim, Campos do Jordão era tipo, top, né? Mas, gente, só nessa andadinha é muito mais... do que imaginava, de beleza, de arquitetura. Nossa, a arquitetura é muito linda. Só esse pedacinho que a gente viu, óbvio que tem muita coisa pra ver. Lindo, gente. Tô apaixonada. I think she knows that she drives them crazy when she's looking like that. The way she's moving makes them want it so bad. It's the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, cause I want her. Chegamos aqui no Banaí, ó, a gente recebe essa comanda, tá? Que tem as bebidas, o serviço, né? Self-service, enfim. E aí tem um cardápio também com os pratos à la carte, né? E aí a gente escolhe a gosto, mas eu e o Robson a gente tinha vindo aqui pensando em ver o self-service, né? Isso, à vontade. Isso. Então é isso, bora ver aqui, ó. O cardápio eu já vi que tem saladas, ó, a brusquetinha pra ser uma entradinha. Aqui tem carnes, ó. Picanha, banaías. Sei se a gente picanha, arroz branco, batata rústica, farofa. Enfim, várias coisas. Tem a truta, né? Tem frango também. Massas. Bom, gente, aqui o Banaías é um restaurante onde a gente viu recomendação por umas das guias aqui de Campos do Jordão, que tem um bom custo-benefício, que a comida é boa. Bora ver se é bom mesmo, né, Mar? Bora conferir.
gente, já tiramos nosso pratinho aqui. Pratinho nada, né? Pratão, olha isso. Vocês viram aí o tanto tá de opção. Tá bonita, gente. Tá bonita. Tá apetitosa, né? É. Então vira um mistureiro, né? Eu separei tipo a entradinha, vontades, né? Vi essa pururuga pra vontade. Aqui é tipo um bobó com de camarão, com dele. Não sei se vocês estão ouvindo bem, ó, porque tem musiquinha aqui também, ó. O pessoal tá tocando ali, tá vendo? Top demais, a gente gostou do ambiente, amor. Primeiras impressões, top demais. Buchinho cheio. E, gente, considerações lá sobre o restaurante. Ele é um restaurante que eu acho que ele aproveita bastante o pessoal turístico, né? Eu acho que ele tem parceria e as empresas vêm fazer serviço aqui de turismo. Indica o Banaês. Então desce muita pessoa, é bem movimentado, é bem cheio. Lá tem o serviço à la carte e self-service, que nem eu tinha comentado. Porém, essa grande movimentação não interfere nas questões do garçom, do buffet, atrapalhar alguma coisa. O buffet sempre tudo montadinho, chegando coisinha fresca, sabe? Não tinha nada faltando. O sabor da comida era gostoso, era o cheio. Surpreendeu, assim, a gente, até pelo que a gente esperava. A nossa memória era daquele de Porto Seguro, que eu falei pra vocês que a gente passou raiva. Só que, graças a Deus, não foi horrível assim. Porém, eu tive uma surpresinha no meu prato. Eu achei um cabelo, gente. Que isso é super, assim, não é super normal, óbvio. Mas pode acontecer, né, gente? Pode acontecer na nossa casa. Em algum restaurante é mais desconfortável. Eu perdi um pouco o tesão de comer. É. Mas, assim, eu tenho que ser justa e falar que a comida tava, assim, pra todos os paladares. Não tava ruim, não. E as questões que a Lua achou, né? Não é isso que vai definir o restaurante, né? Também é isso que ela falou mesmo. Não pode acontecer por ser um estabelecimento comercial, mas acontece, né? A gente sabe que acontece. É mesmo assim, é ok. A gente já tá dando feedback real pra vocês. Assim, se vir acontecer com... Imagina, vou falar, nossa, tava top, tá maravilhoso. Vai que acontece com vocês. Então, tô contando a experiência. Eu acho que eu viria aqui novamente, porque o ambiente tava limpo, mesmo cheio, a mesa tava limpa. Tava limpo, sabe? Entendeu? A gente via que... Então, assim, tava super legal, supriu as expectativas. Só teve esse desaponto aí do cabelo, né, gente? Preço também, camarada, né? A gente vai deixar aí na tela pra vocês. Mas depois a gente vai gravar um vídeo falando o preço de tudo. Quanto pra vocês. Quanto custa Campos de Jordão? Então depois vocês vão conferir na íntegra aí. Então fiquem de olho, tá? Agora, bora conhecer nosso hotel. Bora, gente. Tamo ansioso. Que a gente escolheu passar essa temporada em Campos do Jordão. E claro, gente, como vocês sabem que a gente gosta de mostrar tudo no detalhe, bora pro tour com a gente. A gente tem o espaço do estacionamento, que é privativo aqui da pousada. Então a gente consegue deixar o carro guardadinho. Uma informação que eu quero passar pra vocês é que a pousada, ela tá em expansão. Então no momento, atualmente, ela tem um número menor de quartos, mas a pousada vai crescer e aí vai chegar no número de quartos maior. Então aqui na entrada a gente já chega na recepção, bora fim. Onde a gente faz toda a questão do check-in, né, check-out, tira todas as dúvidas, informação. O Vitor também fica aqui aprofundando para responder, né, se você tiver alguma necessidade no quarto, tem um telefone lá, é só interfonar que eles vão ajudar a gente. Que é o banheiro, né, eu acho que tá lá, tá? Olha o cheirinho, tudo bem limpinho, gente, lavável, tanto pro homem quanto pra mulher ali do outro lado. E aqui, gente, já nesse piso aqui é onde a gente faz também o café da manhã, né?
um super aconchegante, um cantinho do chá. Depois, com certeza, eu vou vir passar por aqui, vocês sabem. Todo café da manhã no hotel eu gosto de pegar um chazinho. Então, muito legal. Tem um espaço aqui, né, mais intimista para ficar assistindo uma TV com a família. Tem algumas coisinhas também para os kids, né? Então, para entreter as crianças, isso é muito importante, né? É, e amanhã a gente mostra com detalhe o café da manhã aqui para vocês, então, com amanhã, certeza. Vocês já conhecem a gente, né? Bora conhecer o nosso quarto. Bom, gente, aqui é o corredor onde ficam os quartos. Atualmente são 6, né? E o nosso tá aqui dentro. É, tem 6 aqui embaixo e mais 2 lá em cima. Bom, gente, aqui a gente já entra. Tem a porta do banheiro, ó. O banheiro super espaçoso. Tudo bem clarinho. Tem essa luz mais amarela aqui, né? Pra ficar um ambiente mais confortável. Mais aconchegante. Mas já amei. Tem um espelhão, não é manchado o espelho. E aí a gente consegue fazer a nossa make, né? Poderosa. Aí, olha aí. Bonita. Né, amor? Linda essa pedra, né? Linda, linda. Aqui tem sabonete, shampoo. E olha isso, gente. Cuide-se bem. Chiquérrimo. Um amor, muito carinho, né? Em todos os detalhes. E aí o chuveiro a gás, só ponto alto. Quando a gente tava escolhendo a pousada, eu e o Robson, a gente gosta de um ambiente acolhedor e tudo mais, chuveiro bem quentinho, porque o frio de Campo de Jordão pede o chuveiro bem quentinho, então a gente já tá doido pra testar aqui, né, amor? Verdade. Aí aqui é o quarto, gente. Tem uma cama de solteiro. E também tem uma cama de casal. Então, assim, com porta de 3 para mais pessoas, né? Se for 2 crianças, uma deita para cima, outra deita para baixo, a gente dá um jeitinho brasileiro. Mas um quarto, assim, super comporta, super confortável pro casal agora da nossa necessidade, né? O jogo de cama também já olhei limpinho e tal. Olha que tá uma posta maravilhosa, né? Linda demais. Olha isso, gente. Capricho. Tem aquecedor, muito importante também, né? Pra dar aquela esquentada no quarto. TV, top também, você sabe que a gente ama. É, tem Netflix, o Vitor já falou pra gente que tem senha aqui do Wi-Fi e da Netflix também pra gente curtir à vontade. Isso, ó, eles deixam aqui abaixo da TV uma folhinha com todas as informações, ó. Sobre o café da manhã, sobre as suítes, ó, acomodam até 3 pessoas. Então, bem legal, bem informativo. Tem essa mesinha aqui de apoio para colocar alguma necessidade. E aqui tem o nosso armário. Tem mais uma mantinha aqui, ó. Tem todo esse espaço pra gente colocar nossas coisas. Tem o cabideiro, ó. 3 cabides. E mais espaço aqui embaixo para colocar as baguncinhas, né? Tem o frigobar também, né? Que é onde a gente vai colocar a água. Já acomodamos aqui nosso vinho, porque vai ter momento vinho. A melhor parte desse quarto, gente. Bora ver a nossa vista. Linda demais, né? Olha isso, gente. Ah, nossa, o clima. Não dá pra descrever. E como vocês podem ver, ó, tem várias pousadas aqui à redondeza, né? E é pertinho também pra chegar aqui do centrinho. A gente achou super perto, né, amor? É, o Victor tava comentando que a ducha de prata, gente, fica, tipo, metros daqui. Bem pouquinho, bem pouquinho. E já é nossa primeira parada do roteiro de amanhã. Então, assim, uma ótima localização. Fica 6 minutos do restaurante que a gente tava aqui também. Então, amei. Top, gente. Lindo, lindo, lindo. Com certeza iremos aproveitar muito, viu? E fica a dica aí pra vocês também. Quem quiser vir pra Campos e aproveitar uma pousada top, custinho-benefício maravilhoso. Ótimo custo-benefício,
custo-benefício, ótima recepção, atenção do Victor. Você sabe que isso que ganha a gente, né? Então, assim, tá fazendo total diferencial. E, gente, seguinte, né? A gente falou que a pousada é nova e tudo mais, e o Vitor comentou com a gente que tem um quarto diferenciado aqui que tá pra, né, hospedar a família e tudo mais. Então a gente vai mostrar pra vocês aí, pra vocês conhecerem um pouquinho também. Então, bora lá com a gente. Bom, gente, esse aqui é o quarto que a gente acabou de comentar pra vocês. Olha a diferença do tamanho, né? O que a gente tá super atende, é super aconchegante, né? Tem 20 metros quadrados, esse aqui tem 30. Né? Então já é maior ainda, olha isso. Uma coisa que super me cativou quando eu tava procurando pousada, né? É essa questão de ser padronizado. Eu acho tão bonito isso, uhum. Né? Então, ó, a cama também, mesmo estilo, roupa de cama, tudo bonitinho. Uma mesinha, né? Então é bem prático pra gente fazer um lanchinho, né? Quer ficar piano, fazer um momento vinho. Ah, tem um espelhão aqui, ó. Mulheres, pera aí, olha isso, ó. Tem gente que vai ficar doida num espelhão desse. Mostrar o look, né, de manhã. Uhum. É ótimo ver o look assim de corpo inteiro, né? Com certeza. Lindo, lindo, lindo. E aí aqui, o banheiro, ó, bem maior também. Ó. Bem legal também. Lindo, lindo, lindo. Tudo branquinho, aquela luz amarela que dá um aconchego, né? E aí tem a nossa vista também, que não é pra montanha, mas ela é muito bonita também nessa parte estética, que mostra um pouco do jardim. Nossa, aqui também a vista é linda, gente. Olha isso. E o climinha já tá ficando friozinho por aqui, né, amor? A temperatura tá caindo, gente. Eita, quem quer acompanhar a noite com a gente aqui em Campos, gente? Gente, falei pra vocês, né? Peguei um grescão ali já, gente, que fica à disposição aqui, né, pra você servir, tomar um café da tarde, gosto mais esse cafezinho, aprovado, hein? E aí a gente tá aproveitando aqui um pouquinho da tarde, aqui no café da tarde, só que tem que ir lá pra cá, então pega essa vista aqui, que é bem bonita. É, depois eu viro aqui e mostro pra você um pouquinho. Gente, seguinte, já anoiteceu por aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tudo escuro, tá vendo? Já começou a esfriar, que minha temperatura já baixou. E agora o que que vamos fazer? Olha o que veio pra Campos. Momento vindo. É, e a Lu falou, a gente vai se arrumar agora pra ir pro centrinho, né, bater canela. E falou, enquanto a gente vai se arrumando, vamos tomando um vinho e tudo mais, curtindo um pouquinho. E é isso que a gente vai fazer agora. Ai, ai. Tá incrível, gente. Tá um sonho, gente. Nossa, que verdadeiro paraíso, assim. Tão, né, amor? É bom. É muito bom poder viver tudo isso. Aí, ó, a iluminação do quarto, vocês estão vendo? Já ficou... bem aconchegante, tá vendo? A gente vai colocar uma musiquinha romântica também baixinha pra ficar ambiente. E aí a gente vai tomando um vinho, vai se arrumando, vai fazendo todo o esquenta. Isso aí. Yesterday I lost the battle. Trying at all costs, oh, to keep you, babe. Oh, to keep you, babe. Algum tempo depois, ó, já estamos prontinhos, a Lu já fez o look dela aqui de hoje. Hoje foi mais um all black, assim, então coloquei aquele sobretudo que eu comprei recentemente, nosso cachecol também, que tem uma blusinha branca pra dar uma iluminada no look, né? Mas aí aquela calça montaria, que você vem sempre usando, e a bota montaria também, a over, né? Aí, gente, a make, eu vou confessar pra vocês que eu reaproveitei. Então, eu fiz só uma recaustada nela pra conter oleosidade. Fiz um esfumadinho de marrom, passei um batomzão, né? Pra dar todo o up. É, um anelzinho, né? Aquele de sempre, tá sendo os meus acessórios da vida.
Então, brinco esse é o... também. Esse é o look de hoje. Tá linda, mozão. Beijo do Robson agora, gente. Olha que gato. Socorro, Deus. Bom, gente, tô tudo de preto também, né? Coloquei essa calça preta. O tênis eu vou trocar, tá? Jura? É, você gostou assim? Eu achei tão... É porque eu ia pôr o... a bota? A botinha. Deixa pra voltar pra vocês amanhã. Ah, então... Bom, gente, na minha opinião, eu gostei. Gostei, então. Bom, tênis, calça preta, camisa básica preta. Aí coloquei o... cachecol. Cachecol também. E aquela blusa, né, nova, que eu comprei, tô estreando hoje. Quentinho, vidana. Gostei demais. Top. Tá um gato, gente. Bora, gente, curti essa noite em Campos do Jordão. Tô muito feliz. Vai lá. Why won't you come back? Paramos o carro num estacionamento, ó, ali atrás, porque tá lotada a rua aqui, é muito difícil, né, você achar uma vaguinha, acho que você tem que chegar muito, muito cedo. O valor, R$30, tá, pra estacionar, e fica até as 2 da madruga. Agora bora andar pelo centrinho aqui, conhecer, mostrar pra vocês, estamos muito animados, gente. E pra hoje a nossa intenção é achar um restaurante de massa, alguma coisinha assim, vamos ver. A gente não conseguiu encontrar... nenhum assim que fosse do nosso agrado para colocar no nosso roteiro. Então hoje tá sendo na cara e na coragem. É, vamos dar uma andada por aqui e ver algum que agrada a gente assim. E aí a gente entra para ver, beleza? Então, bora lá. Subimos aqui nessa galeria, ó, pra tirar uma foto daqueles guarda-chuvas que fica ali embaixo, ó, tá vendo? O pessoal deu indicação no vídeo e a gente veio aqui pra conferir. Gente, a entrada para essa galeria para tirar foto, ó, em frente dessa lojinha Estação Campos, e tem aquela loja Power ali, tá vendo? Aí, ó, loja de roupa, virou aqui, ó, já tem a escadinha aqui para você subir lá em cima e conseguir tirar fotinho, tá? Esse restaurantezinho aqui, ó, Vila Fênix, Vila de Fênix, na verdade, que tem um cardápio, ó, de, a gente já vê que tem várias massas, né? Tem fondue também, ó, parmegiana, penne ao molho, 4 queijos, enfim, várias opções. Vamos continuar andando aqui pelo centrinho. Depois a gente decide qual que a gente vai comer. Gente, lindo demais, viu? Bem aconchegante, assim, o clima, bem romântico. A questão do frio tá super gostoso também. Engraçado que aqui tá aquela nevoazinha, sabe? Neblina. Neblina, aquela neblina. E tá bem propício, assim mesmo, friozinho e tudo mais. Bem gostoso mesmo. Passando aqui, gente, pelo famoso pastelão do Maluf, ó. Não sei se a gente vai vir conhecer, amor. O que você acha? Outra paradinha que a gente tinha para tirar foto era aqui nesse restaurante Luiz XV, porque olha só, tem uma réplica aqui da Torre Eiffel. É uma lembrança, né? Só que tá apagada, eu não sei porquê. Vou tentar até me informar ali no restaurante, depois eu coloco aqui para vocês. Mas era um lugar ótimo para tirar uma fotinho, ó.
Top demais. Outro lugar que a gente fotinhos muito bonitas é aqui, ó, bem em frente ao Paris Station. Tem esse caminhãozinho aqui cheio de luzinhas, sabe? Com um verdinho também, umas florzinhas, fica bem legal pra tirar foto. A gente tirou algumas. Gente, outra dica de lugar pra tirar foto pra vocês que vão vir pra cá, ó, é em frente a esse restaurante aqui, ó, Cantinho da Serra. A gente tirou fotos bonitas por aqui também, viu? Fica de cá do outro lado da rua, ó. Aí dá pra pegar o fundo lá dessa arquitetura bem bonita aqui, ó. Fica bem legal mesmo, bem bonito. E enquanto isso, a Lu está aqui escolhendo um restaurante pra gente poder jantar. Estamos em dúvida, gente. Mais um lugar para tirar uma fotinha, ó. Aqui tem esse telefone temático de Londres. Fica bem em frente ao Hard Rock aqui, ó. Tem esse restaurante Hard Rock. Aí você vê a fonte. Tem o telefonezinho aqui, ó. Que top. Bora tirar umas fotinhos aqui também. Gente, entramos aqui na chocolateria Montanhês. A gente tá afim de tomar um chocolatinho quente. Só que a gente ainda não jantou. E a gente tava querendo ir jantar na cantina Dona Mimi, que a gente viu as indicações. Parece que isso é muito bom. Só que fica um pouco afastado aqui do centrinho. Então a gente talvez não conseguiria um chocolatinho quente, né? E a gente queria experimentar aqui da Montanhês, que a gente viu bastante indicação também, né, amor? E bora lá provar, né, gente? Ó, aparentemente é bem cremoso. Sim, é bem cheiroso o chocolate. Bem quentinho. Vou deixar esfriar, gente. A Lu vai queimar a língua. Não vou, a Lu vai provar que ela é mais exigente do que eu. Ah, é gostoso. Não tem como falar que é ruim, mas não é surpreendente, na minha opinião. Mas é gostoso. Tipo assim, muito dá pra tomar debaixo da cobertinha, nesse vizinho, combina super. Ó, gente, um copinho desse aqui de 200ml, R$23. É, gente, agora vamos ali pegar o carro que tá no estacionamento pra ver se a gente achou alguma coisa pra comer, porque... É, se a gente ficar enrolando, a gente não vai comer nada. Fica dormir com fome. E chegamos aqui na cantina Nona Mimi e é bem afastado do centrinho lá onde a gente tava, viu? Agora bora lá ver se a gente consegue pegar um ranguinho por aqui, né? Se a gente vai curtir, bora lá. Já fizemos nosso pedido, a Lu vai mostrar pra vocês qual que é. Ela tá com o cardápio ali na mão. E gostamos bastante do ambiente, viu? Ó, já trouxeram um queijinho ralado aqui pra gente. Fresco, raladinho na hora, do jeito que a gente ama. Aqui água com gás, limão e gelo. E olha só o ambiente, que top. Bem carinha italiana mesmo. Pessoal tá ansioso, né? Restaurante italiano e, por enquanto, só experiência boa.
Então, cardápio assim, ó, tem entrada, salada, massa, né? Tudo muito, muito, muito italiano. Então, ó, fogaça, antepasto, carpaccio. Eu e Robson queria muito experimentar uma burrata, mas a gente não viu aqui. Depois disso tem as saladas, né? Eu e Robson vai mais no prato principal mesmo. Tem algumas massas aqui, só que a gente vai numa massa com carne. Ele indicou pra gente esse filé appillard, que é um filé grelhado, acompanha talharine e formaggio, né, que é um molho branco. Então acho que é bem gostoso. E esse valor aqui, gente, é pra compartilhar, tá? Ele falou que é bem servido. Então bora experimentar. Tem muita coisa boa aqui, diferente, ó, carré de cordeiro, chorizo, bacalhau, enfim, bastante coisa. Um outro que ele indicou, esse aqui, ó, aglione al brasato. Ele falou que tem linguiça, tem filé de picanha dentro, sabe, algumas iscas. Enfim, muito legal o cardápio, tem sobremesas. Gente, chegou aqui o nosso prato. O rapaz serviu aqui na mesa, vocês viram, né? Então tem um filé mignon embaixo, tem toda uma montagem, a massinha, eu acredito que seja massa fresca, tá bem molinha aparentemente. E aí agora eu vou dar aquela caprichada que vocês sabem que a gente gosta, né? Ó, parmesãozinho aqui à vontade pra gente caprichar aqui e comer no prato. Bora? Bora provar, né, amorzão? Já chegamos aqui na pousada. De novo, estamos embaixo das cobertas. Ligamos o aquecedor também. Voltamos para dar um feedback, né, lá do restaurante para vocês. Acertamos. Nossa, gente, que perfeição, assim. Muito bom. Atendimento. Assim, tem um cardápio lá na frente, né? Aí tem fala sobre as entradas, sobre saladas, as massas. E é tudo na faixa de cento e pouquinho. Tem esses outros que é 80 e pouco e tudo mais. E se você não entrar pra perguntar, você vai assustar. Porque, né, imagina, um prato de 170, 160 pra uma pessoa é caro. E aí o Robson deu uma assustada. Só que é pra duas pessoas, né? Muito bem servido. Uma massa de qualidade. É, a gente comeu e ainda repetiu ainda. Pra vocês terem noção. A carne também que a gente pediu, né? Uma massa com carne. É uma carne super maciazinha. Suculenta, sabe? Olha, valeu muito a pena. O atendimento é muito bom. O rapaz tirou as dúvidas. Ele foi super atencioso com a gente também. Uhum. E não só o garçom, o rapaz também que foi servir. Quando o Robson foi fazer o repeteco dele, ele ainda super brincando, assim, sabe? Mas ainda assim, profissional. Não nada que deixasse a gente desconfortável, sabe? Aí perguntou se o Robson queria ajuda. Ele foi servir o Robson de novo. Então, assim, valeu muito a pena. Tanto no atendimento, o ambiente, a comida. Gente, perfeito. É o que a gente tava procurando, assim. Então, se você for vir pra cá e estiver procurando uma massinha, nossa, super recomendamos, muito bom. E a gente até pediu uma sobremesa, só que não pedimos porque estamos com o bucho muito cheio, saciado. Sabe? E amanhã vai ter fondue, vai ter doce também. Então, mas tinha uma sobremesa que a gente tava doido pra experimentar, que era panna cotta, e tinha o Grand Gâteau, que é um petit gâteau grande, com sorvete e tudo mais. Parece ser muito gostoso. E deixa eu falar mais considerações sobre o chocolate quente, né? Porque eu só falei, é bom. Gente, o chocolate quente, eu gostei. Pontos positivos, falar de forma mais técnica, né? Gostei porque ele não é muito doce. Você toma e consegue tomar num, sabe? Já tive. Ele não tem nenhuma especiaria, né? Não tem canela, não tem anel estrelado, não tem cravo, essas coisas. Não tem. Mas eu gosto, quando eu gosto de chocolate quente, só de chocolate mesmo, sabe? No geral, é um bom chocolate quente, né? É que chocolate quente é chocolate quente, né? A gente não vai ter. E eu acho que, tipo assim, põe um chantilly no chocolate quente. Eu acho que fica demais, né? Então, foi ok. Gente, eu tô amando a experiência aqui em Campos do Jordão.
Tipo assim, quem tava mais animado no início, gente, da viagem era o Robson. Eu tava achando bonito, mas não, tipo, ah, ok, né? Porque como a gente já tinha ido pra Monte, falei, ah, deve ser tipo Monte. E amei o Monte Verde, mas tipo assim, ah, de novo, sabe? Viver essa experiência. E não, tá sendo completamente diferente pra mim. Assim, surpreendeu minhas expectativas. Realmente é a viagem dos sonhos. Tipo, se a gente já queria viajar, conhecer Campos, eu falo, quem tem vontade, venha, gente. Porque vocês vão surpreender também. O centrinho, é, né, amor? Que incrível. Gostoso o clima do centrinho. A gente tirou muita foto, muito, muito, muito. A gente vai colocar algumas aqui. Mas, gente, por favor, vai lá no Instagram, que a gente postou vários stories. É, tem foto no feed. Tem reels pra vocês, então vão lá conferir também. E é isso, agora a gente vai descansar. E amanhã cedo, né, já já pra vocês, a gente volta pra mostrar o café da manhã daqui desse hotel pra vocês. Que café da manhã do hotel vocês sabem que a gente ama, né? Então é isso, bora descansar que amanhã tem mais. Bom dia, vlog! Começamos o sabadão por aqui. Bom dia, vlog! Já estamos prontinhos, vamos mostrar o look já já pra vocês. Mas, gente, vocês viram aí com que vista que a gente acordou hoje. Temperatura gostosa, agradável, e o quarto quentinho, de aquecedor. Nossa, gente, que top! Cama excelente, dormimos super bem. Dormimos super bem. Acordamos cedo porque temos compromissos, né? Pra fazer e tem que aproveitar bastante o dia, porque senão a gente fica descansando aqui, curtindo. Isso inclui, gente, o cafezão da manhã de respeito. Vocês sabem que a gente ama café da manhã no capricho da manhã. É isso aí. Vamos aproveitar, claro, essa vista linda, né? Já mostrei pra vocês, mas eu não canso de mostrar, gente. Olha só que maravilha. Hoje amanheceu mais chuvosinho e por isso não deu pra ver o sol nascendo. Mas o sol tá lá em cima já. Mas mesmo assim, né? Aqui em Campos não atrapalha essa questão do sol. Porque o clima torna mais especial ainda esse clima chuvoso, mais agradável, enfim. Bora lá mostrar o look da Lu pra vocês. Fala aí, mozão. Hoje eu e o Robson estamos de tons claros, né? Viu? Combinandinho. Vocês vão ver que a gente tá combinandinho. Então, eu tô com essa calça aqui. Né? Ela é de alfaiataria. É aquele modelo assim, sabe, altinho, que é só um zíper, ele não aparece botão. Daí eu coloquei um cropped, né, ó, off-white. E um casaco caramelo também. Ele tem esse detalhe nos punhos, tem os botões e tudo mais. Eu vou usar ele mais aberto, assim, que eu acho que fica mais bonito. Tinha de opção pra colocar nos pés o escarpão e esse sapatinho aqui. Porém, como tá chovendo e meu pé tá cansado da bota, eu coloquei o tênis. Mas nada impede de que no rolê que a gente vai fazer, depois eu coloco aqui. A gente vai levar no carro. E hoje a gente vai andar muito, assim, gente. Isso. Porque a gente quer fazer os passeios principais que tem aqui, né? Então, provavelmente, a gente vai bater muita perna. Isso. Então, é bom mesmo a Lua andar com esse sapatinho baixinho pra servir de... Combinou, né? Ficou legal. Tá muito mais bonito, mas... É, sobre isso. Não, ficou lindo. Tá aí, top. De acessórios, é esse daqui, né? Que eu peguei da minha mãe. Eu tô amando esse conjuntinho, achei bem bonitinho. E é isso. Bom, gente, meu look, né? Eu tô estreando aquela blusa que a gente comprou recentemente, mas que eu amei, assim, gostei muito no corpo, achei que ficou bem bonito. Combina com o dia também, combinou com o look da Lu, né? Tudo de bom. É, por baixo eu coloquei uma básica cinza, não dá pra ver, mas coloquei pra, né, enfim. Aí essa calça caqui, e o tênisinho branco. De acessórios temos... Acessórios no relógio de sempre, né, gente? E meu escapulário que nunca sai daqui. Tá lindo. Thank you.
gente, bora para aquele trabalho super difícil, né? Começamos aqui com as frutinhas, ó. Temos melão, manga, mamão, bananinha. Que delícia, iogurte, gente, ó. Aí tem manteiga, geleia, mel, polanguinho também. Parte de frios por aqui, ó. Mussarela, peito de peru. Aquele pãozinho francês fresquinho, gente, que a gente ama aos finais de semana, né? Tem outros tipos de pães aqui, ó, de forma integral, pra tentar ficar no foco. Um pãozinho caseiro, ó, brioche, tipo brioche, delícia. Salgados, né, tipo pão de queijo, amor, você nem sabe que eu já avistei aqui. E amor, eu te dedico. Carolina, amor. Delícia, que lindo, gente. Olha, sonho, palha italiana. Meu Deus, eu vou ter que provar um pouquinho de cada. Sou obrigada a isso. Acho. E aqui esses bolos, gente, sempre quis experimentar a Red Velvet. Já falei pra vocês, né? É hoje o dia. E fomos apreciados com a comida. Ai, gente, tá lindo. Olha que coisa mais gostosa. Tá friozinho, gente. Combina muito, né? Aí aqui a gente toma café da manhã e aqui a gente fica na bem da lareira, legal, né? E a vista também. Olha isso, o sol saiu. Depois o Robson vai mostrar melhor pra vocês, mas o sol saiu. Uhul, já promete, né, mozão? E a gente tava esquecendo de mostrar, gente, a parte aqui de bebidas, ó. Então tem suco, tem café, né, tem chá, tem aqui sucrilho, né, essa granola, essas coisas aqui, ó. Chocolate também pra você usar. Enfim, e aí o pessoal faz na hora também, eu pedi, até pedi já, faz ovo mexido, tapioca, então sai na hora quentinho pra vocês comerem também. Acabou de chegar o ovinho aqui pra mim, que eu pedi, ó, ovo com queijo, e são 3 pratos só pra mim. Peguei uma frutinha, né, pra dar aquela disfarçada, e aqui, ó, lotei com a parte salgada, depois eu vou partir pro doce, cafezão preto, que não pode faltar. O meu mesmo, do Robson. Eu só não peguei esse pãozinho salgado aí. Esqueci. Depois eu pego. Esse. É isso, gente. Bora comer. Gente, estamos aqui na área externa agora e a gente vai conhecer essa parte aqui de fora do jardim, que é bem legalzinho também para tirar umas fotos. Todo cantinho aqui é top. Cuidado, amor. Gente, quem assistiu o vlog de Porto Seguro sabe que a Lu sofreu um acidente, né? Por isso que eu tô falando para ter cuidado. Tem um crocodilo aqui, ó. Olha isso, olha que vista privilegiada a gente tem aqui de cima. A gente consegue ver o hotel todo. E eu e a Lu tá aqui comentando, a gente tá tipo bobo com o hotel. A gente tirou foto agora e eu acho que depois eu vou descer e falar assim, gente, vai tirar foto ali, porque tá muito bonito. Lindo, lindo, lindo. A paisagem, né? Nossa, deixa a coisa mais linda. A gente tá encantado com tudo, de verdade mesmo, ó. Pousada Alpes Azul arrasou aqui na decoração, no lugar na também atenção, que fica. Né? Nossa, pessoal atencioso ali no café da manhã. Faz o diferencial. Com certeza, torna a experiência ainda mais especial. Eu tava falando com a Lu, quando a gente foi pra Porto Seguro, a gente ficou com a música que tocava no café da manhã na cabeça. E aqui tá a mesma coisa, gente, eles colocaram uma musiquinha ambiente. E aí, a única diferença era que não tinha o barulho das ondas do mar batendo mais. A gente falou, tem o barulho da lareira, sabe quando a lenha dá aquela... Falando. Nossa, gente, top. Isso fica muito na nossa memória, cara, tá valendo muito a pena. É isso aí. Então, lindo, lindo, lindo.
Olha. Obrigado, Deus. Bom, gente, buchinho cheio. Agora a gente vai pegar caminho aqui, né? Bater canela, andar pela cidade toda, que nem a gente comentou com vocês. E esse vlog a gente vai encerrar ele por aqui. A gente espera que vocês tenham gostado de conferir aí, né? Um pouquinho da nossa chegada. O tour aqui, né? Pela pousada. É, a gente vai estar deixando, inclusive, o contato, né, amor, do pessoal da pousada pra vocês aqui na descrição do vídeo. Quem for vir para o Campos do Jordão aí, quiser vir passear a gente super indica. Pessoal super receptivo, vale muito a pena você se hospedar aqui, beleza? A gente tá amando a experiência, incrível demais. Como vocês sabem, a gente sempre dá o nosso feedback sincerão pra vocês. Então, de verdade, é o que tá no nosso coração. Com certeza a gente voltaria, inclusive a gente quer... Porque a pousada, ela tem outros projetos, então assim, vai ficar incrível, a gente já quer muito conhecer. É. Viemos a primeira vez e já queremos voltar. Se você chegou agora aqui no canal por esse vídeo, já se inscreve por aí, porque vai ter mais vlogs dessa viagem incrível que a gente tá fazendo. Chuva de like nesse vídeo, por favor. Deixa o like pra gente saber que vocês estão curtindo viajar com a gente. Obrigado pela companhia nesse vídeo. Fiquem com Deus, até o próximo. Aquele imenso abraço. Tchau.